Difícil. Hoje eu posso dizer, mesmo tendo sido campeão no ano passado, hoje realmente eu vi o que é ser. Eu quero vestir essa camisa do Imortal, sufoco, jogo totalmente difícil. Parecia que as coisas não vinham dando certo, mas graças a Deus a gente ainda não conseguiu fazer o gol no último minuto. E nos pênaltis é isso aí. Grêmio é isso, é a história do Grêmio, a gente fica feliz por mais uma conquista.